Palavra de vida eterna do Evangelho de São Lucas, capítulo 14, versículos 1 e depois 7 a 11. Aconteceu que num dia de sábado, Jesus foi comer na casa de um dos chefes dos fariseus. E eles o observavam. Jesus notou como os convidados escolhiam os primeiros lugares. Então contou-lhes uma parábola. Quando tu fores convidado para uma festa de casamento, não ocupes o primeiro lugar. Pode ser que tenha sido convidado alguém mais importante do que tu. E o dono da casa que convidou os dois venha te dizer, dá o lugar a ele. Então tu ficarás envergonhado e irás ocupar o último lugar. Mas tu, quando fores convidado, vais sentar-te no último lugar. Assim, quando chegar quem te convidou, te dirá, amigo, vem mais para cima. Isso vai ser uma honra para ti diante de todos os convidados, porque quem se eleva será humilhado e quem se humilha será elevado. Querido irmão, querida irmã, até hoje a refeição costuma ser lugar de aprendizado. Penso que todos que me acompanham agora devem ter recebido muitas lições com os nossos pais e mães, quando a gente ia a uma festa, ia para um almoço, um jantar na casa das outras pessoas, mil recomendações feitas pelos pais, especialmente pelas mães, do jeito de se comportar para não avançar nas coisas, dizer muito obrigado. Então, a refeição sempre foi um espaço para um aprendizado e uma prática de convivência social. Jesus hoje está numa refeição e justamente essa história de quem quer buscar o primeiro lugar, quem quer se fazer de mais importante. E ele dá conselhos muito simples. Você chega e procure ficar no último lugar e aí você não vai passar vergonha. Ao contrário, você vai se sentir animado quando alguém diz, venha mais para cá, fique mais perto. Mas quem fez isso em primeiro lugar? Quem deu este exemplo? Aquele que, segundo a carta aos Filipenses, se abaixou, tomou a condição de escravo, não se apegou à sua igualdade com Deus. Ele desceu, veio até a nossa condição humana, tornou-se servidor, tornou-se escravo, fez-se obediente até a morte e morte de cruz. Todos nós, sem exceção, podemos e devemos aprender com o Senhor de nossas vidas a dar esses passos diferentes. Podemos e devemos aprender a estrada da humildade. E por isso a palavra de Jesus é tão forte. Quem se eleva será humilhado e quem se humilha será elevado. É a palavra de vida eterna. Música.